pessoas. Bem-vindos a mais um vídeo. E venho hoje trazer a vocês mais um vídeo de World Conqueror 4. E bem, é isso mesmo o que vocês estão vendo. Eu orgulhosamente apresento a vocês a mais nova série original do canal Rigged Wild. A série Não Pacífico. Nesta série, eu pretendo passar todas as fases do Pacífico do World Conqueror 4. Vamos passar por cada uma delas. E para iniciar esta mais nova aventura, vamos fazer a primeira missão do Japão, que é exatamente o ataque de Pearl Harbor. É isso mesmo. Eu vou ensinar a vocês como passar essa fase com as 3 estrelas. Enfim, vamos lá. E lá vamos nós. O objetivo final desta missão é conquistar essa ilha, onde o porta-aviões do Nimitz está ancorado. Para isso, vamos ter que passar por todas essas ilhas anteriores. E a primeira coisa que eu vou fazer é chamar o General Mercy para o campo de batalha. E também o Libby para comandar a divisão de artilharia. Sem o Mercy, não teremos chance de vitória. Mas na verdade, as unidades terrestres não farão muita coisa nessa missão. Tenho que destruir esses navios americanos aqui, antes de desembarcar meus dois generais em uma ilha. A maior parte dos combates nessa fase vão ser pelos navios. E para isso o controle dos portos vai ser muito importante, para conseguirmos derrotar a marinha americana. Acho que agora sim me sinto confortável para enviar as tropas terrestres. E agora, vamos passar o primeiro turno da partida. Ok. Já vi que eu já posso afundar esse destroyer. Eu quero criar um perímetro de segurança nessa ilha aqui, para permitir um desembarque seguro das minhas tropas. Pronto. Agora sim eu me sinto à vontade para mover o Mercy. Ele é quem vai liderar essa invasão. Merda, ele foi atingido. Mas ainda tá com a vida cheia. Ok. O Mercy está aí, e precisamos urgentemente ter o controle dessa ilha. Mas vamos ver o que os americanos estão fazendo. Eita, olha lá. Ele atirou no Libby. Que merda. Eu não gosto de lança-foguete, porque eles têm uma vida muito baixa. Toma. Destruiu o general americano que defendia essa cidade. E agora, eu estou prestes a fazer o que é chamado de movimento pro-gamer. Eu vou pegar o meu porta-aviões e lançar um ataque aéreo aqui. E em seguida, vou terminar de atacar com o destroyer. E pronto, a cidade está sem defesas. Isto é um trabalho para os paraquedistas da paixão. Sim, eles estão de volta. E não para por aí. Também vou afundar esse cruzador americano. E agora, eu assegurei toda a retaguarda da minha força ofensiva. Temos agora folga para atacar na vanguarda. E já vou tomar o porto dessa primeira ilha que peguei. Cê é louco, eu tinha jogado essa fase 3 vezes sem gravar, e em nenhuma delas eu peguei essas duas ilhas tão rápido. E olha lá esses malandros tentando desembarcar. Como eu tinha dito antes, os americanos vão enviar reforços em pouco tempo. Para avançar nos objetivos, eu tenho que afundar todos esses navios que estão aqui. Ainda bem que o jogo já me dá uma frota de navios suficientes. Mas eu vou construir submarinos sem parar neste porto aqui, para lidar com os cruzadores americanos mais rápido. Aí sim. Destruí o primeiro dos dois porta-aviões inimigos. Isso é um avanço importante. Vou até usar minhas unidades terrestres para causar dano nos cruzadores. Eu não posso deixar eles vivos antes de avançar. Isso vai ser um pouco repetitivo. Até que enfim, consegui cercar o próximo porto americano, que inclusive é um dos objetivos principais da missão. Vamos meter bomba nesse navio de bosta. Na verdade, o meu aliado afundou ele pra mim. Então vou aproveitar.
Oh yes. Este ponto marca exatamente o meio do caminho. Daqui em diante, estaremos indo para a reta final. Agora o próximo passo é essa cidade aqui. Para pegar ela, vamos precisar dos paraquedistas da paixão. Mas tenho que esperar o meu aliado matar a unidade americana que protege ela. E ele tá demorando muito para fazer isso. Eita, foi só eu falar. A unidade inimiga tá quase morrendo. Vamos meter bombardeio naval. Caramba, aí sim. Estamos próximos da vitória. Só falta mais uma ilha, que é a ilha que o Unlimited está protegendo. Essa última também é a mais difícil de pegar. Tive uma ideia. Vou enviar uma unidade de paraquedistas. Se ele sobreviver em um turno, significa que não vai demorar para pegar essa última ilha. Bem, eles estão quase destruídos, mas sobreviveram. O real problema dessa ilha são as unidades ao redor dela, e não a cidade em si. Tenho que destruir essas unidades e afundar o porta-aviões do Nimitz antes de atacar a cidade. Enfim, aconteceu um problema na gravação, e eu só voltei a gravar 5 horas depois. Mas estou aqui. E conquistamos mais um porto inimigo. O cerco está se fechando para Pearl Harbor. Já comecei a fazer bombardeio naval na última ilha. Agora já não tem muito segredo. É só questão de tempo, até essa última ilha cair. E bem, já tirei metade da vida do Nimitz. Mas só faltam mais 3 turnos para eu perder a vitória das 3 estrelas. Temos que acelerar isso aqui, ou não vai dar certo. Mas creio que a esperança está chegando. O Messi finalmente chegou no litoral da ilha, e no próximo turno ele vai poder operar. O Messi está finalmente pronto para a batalha, e estamos no turno 19. Tenho que meter bala nessa cidade com tudo que tivermos, para conseguir pegar as 3 estrelas. E caracas! A vitória está apenas um passo. E será o poderoso Messi que nos trará a vitória. É isso aí. Estamos oficialmente iniciando a mais nova série do canal. Espero que tenhamos grandes aventuras nessa série, como na série de Soviet Wars. Eu ia falar mais coisas, mas eu tenho as minhas próprias séries que eu quero assistir, e quero terminar de editar isso logo. Bom pessoal, eu vou parar por aqui. Deixe seu like, e se inscreva para mais vídeos. Valeu, falou e até a próxima. Oh!